Eu tenho ele aqui, ó. Opa, pessoal. Esse aqui é o meu querido. Eu sou Olival Zé Ferreira da Silva, moro aqui no Bairro Planalto. Esse aqui é um abençoado, muito amigo meu, que de muito tempo nós conhece. Eu desde Estudamos garoto junto, né? morava na fazenda do avô dele, Zé Lourinho, né? Zé Laurindo. É, isso aí. Estou pelo aqui, graças a Deus, nessa situação. Mas primeiramente quero agradecer ao meu Pai Eterno. E a depois cada um de vocês que puderem me dar uma força aí, né, nessa luta. Vai amenizar pelo menos um pouco o meu sofrimento. Há quanto tempo você está assim? Eu vou fazer 2 anos já, né? Mas a piora do quadro. Fora do quadro mesmo, foi de uma. Que data foi, mulher? Que eu não entendi, que eu não sei ler, não. Setembro. Aquela esposa, essa é a Setembro. esposa dele, ó. É, Você esqueceu. esposa dele. É, É, teu foi em nome? setembro. Meu nome é Tânia. Essa é a Tânia, a esposa dele, que está aqui na lida com ele. Você veio lá assim, aparentemente bem, assim, mas só você Mas. vindo saber a real para conhecer. É, e também porque eu só tô bom agora porque eu tô tomando muito medicamento forte, né? E graças a Deus aliviou mais as dores, mas eu É a só vim em morfina, né? hospitais. É, morfina. Um dos medicamentos é esse aqui, ó. A morfina. Esse é pra dor com força. Então, E aí aí, eu. há 2 anos você tá, você falava? 2 anos toda essa situação, né? E a piora do quadro vem de quanto tempo? Surgiu o começo de 2021. 2021, Tem 8 meses pior aí. mesmo. 8 meses, né? É uns 8, é 8 meses. E esse olho? Já tava assim antes? Não, veio aparecer depois da que eu quebrei o fêmur, que faz parte também já da Como é que doença começou também. a história, cara? De como é que você descobriu a história do fêmur? Como é que quebrou o fêmur? Não, Conta aí. porque eu Você sentia doer tava onde? primeiro as pernas, né? Eu sentia doer do joelho até as coxas em cima. Aí eu só fui dar uma Do escorregada sobrinho, tá? e quebrou. Tá, e aí? Só. Aí Não, como é que você aí descobriu? depois eu pensei que era uma Quando ele coisa entrar? normal. Pensei que ia ser uma coisinha normal, que eu ia chegar em casa, me cuidar, né? Me tratar e ficar numa boa. Depois foi parecendo os olhos crescer, a boca ficar dormente, os olhos, né, doer. Aí eu não teve outro jeito. Eu tive, agora vou fazer mais exame para ver Esse é o meu que é. sobrinho. E no fim, fazendo exame, fazendo Sim. mais exame, e aconteceu de mostrar o que era o Aí o câncer. médico descobriu que era Era leucemia. e essa Era no leucemia no sangue. sangue, lógico, né? É, no E o que é que sangue. os ossos têm a ver com isso? Os Ele já ossos têm tá a no ver porque osso tá também? fraco por causa do sangue, né? Ah, Ele, entendi. através do sangue, ele deixa os ossos fracos. Certo. Osso mesmo, né? No osso, o nervo. E essa vista aí, você tá me vendo bem?